E olha só, gente, hoje nós estamos no lançamento da coleção Primavera Verão 2014 aqui na loja Santa Greta. E claro, junto comigo a Ângela, tudo bom com você? Tudo bem, Thiago. Então tá, joia. Ângela, olha só, um dia de lançamento, muita coisa bonita. Primeiro de tudo, o que a gente vai encontrar nessa coleção nova? A coleção de verão, ela promete muito azul. Azul azulejo. É uma porcelana, né? Português total. É verdade. Algumas marcas apostam no fúcsia, o laranja, o vermelho, laranja, que promete muito para o inverno, então ele já vem chegando no verão. Preto e branco. Verde, né? E verde. Eu tô de laranja, ela tá de verde hoje, a gente tá meio combinando aqui. Ângela, olha só, eu quero que você conte pro pessoal que tá em casa que agora você tá trabalhando com marcas diferentes, além das que você já trabalhava com marcas novas. Conta pra gente as novidades. Então, Thiago, a gente já fazia um trabalho bacana com a Canal, com a Afghan, com a John John, e agora entra bem forte com a gente a Shoulder, a Lely e Espaço Fashion. Gente, três marcas super bacanas que eu acho que muitas mulheres estavam esperando você trazer aqui para Cascavel. Lely Blanc, agora aqui na Santa Greta, é um grande sucesso porque as mulheres adoram essa marca, né? É porque ela veste bem, né, Thiago? É uma peça bacana, uma peça atual. Os tecidos, tem corte e um preço bacana também. É verdade. Shoulder também é uma outra marca que as pessoas estavam esperando já com expectativa, porque é uma marca que não é nem jovem senhora, mas não é tão menina. É uma marca que veste bem. Né? Ela veste bem, ela trabalha muito estampa, mas uma estampa mais discreta. Ela usa cores mais tranquilas, ela não é assim exagerada. Então, é uma coisa vibrante, mas também não é. Por isso que ela é legal. Você vai usar sempre, vai usar todo dia, ela veste bem, ela tem umas peças com corte maravilhoso, as calças de alfaiataria, é um sucesso. Um sucesso. Sim. E espaço fashion também, aí é uma... Já o nome já diz, é um pouco mais fashion, é um pouco mais moderno. É, isso é para atender as clientes que querem uma peça mais ousada, despojada, que né? Vem com um pouco de limão, que vem com a mistura do preto e branco e o amarelo, que traz essa cor, que traz essa vida. Também, né? Então vai comprar uma calça séria, vai com uma blusa espaço fashion pra alegrar, quebrar. Gente, olha só, muito bacana, hoje as clientes vieram aqui tomar um espumante, comer um docinho, um salgadinho, pra conferir essa coleção, tá muito bonita. E tem muita coisa pra chegar ainda, né, Ângela? Muito, Thiago. Amanhã mesmo a gente recebe muita coisa pós-lançamento. É, semana que vem começa a chegar a segunda etapa de quem já nos mandou o preview. Então, essa coleção vai bombar. E tem muito tempo indo pela frente, tá, gente? Pra quem não conhece a loja, vamos deixar o endereço e telefone, Ângela. A Santa Greta fica na rua Marechal Rondon, 2642. E o telefone aqui é 3224-9020. Muito bem, não deixa para depois vir conhecer essa nova coleção que está deslumbrante. Parabéns e sucesso. Obrigada, Thiago. Bom, junto comigo é a Laline, que é uma clientona aqui da loja. Tudo bom com você, Laline? Tudo jóia, Thiago. Tudo jóia. O que você achou da coleção nova que tá chegando aí? Tá maravilhosa, bem colorida, bem alegre, perfeita pra nova estação. Que cor que você mais gosta, assim, do verão, podemos dizer? Do verão eu gosto do laranja, do pink, mas hoje praticamente eu tô de preto, né? Mas o preto não tem erro, né? Não tem erro. Muito bem. Gente, aproveite e venha você também conhecer a nova coleção. Obrigado, Laline. Obrigada, Thiago, e você. Olha só, quem tá comigo aqui no lançamento da Santa Greta, Pamela Ferrari, a blogueira lá de Foz do Iguaçu. Tudo bom, Pamela? Tudo bem, você, Ti? Bom, você já tá usando aqui um traje especial da Santa Greta. Quero saber de você trabalha com moda, o que você acha que vai pegar forte agora no verão?
continua forte no verão, né? Já vem do inverno, o branco é uma aposta assim, de uma das cores que vai continuar. Ele invadiu o inverno antecipadamente, né? Ele entrou ali no inverno. Ele entrou com branco e preto junto. Isso, né? Agora no verão ele tem destaque total. É uma cor super leve, né? E com tecidos leves também. Eu acho assim, que o branco é uma cor chique, elegante. Deixa qualquer pessoa, combina com qualquer tipo de tom, qualquer tom de pele. Eu acho assim, que é a aposta certa. Os conjuntinhos também. Aqui a gente forma um conjunto com shorts bordado e a blusa também bordada. Pink, muito azul, amarelo, cores cítricas vão invadir esse verão. E claro, o preto e branco continua, a estampa de azulejo, verde. Eu acho assim que no verão a gente não tem restrições. É tudo muito mais democrático. É tudo muito, muito isso, muita estampa, mix de estampas, eu adoro, eu uso muito. E eu acho que cai super bem. Estampas brasileiras, né? A maioria das marcas estão fazendo estampas com coqueiros, com araras, com flores e mais flores. Eu acho assim que o verão tá lindo, tá assim, tá muito usável. É verdade. E uma coisa que você falou, começou falando do branco. Você tá com uma blusa branca e um shorts branco. Porém, se você colocar qualquer outra peça colorida com a blusa, fica bonito, uma calça verde, uma calça amarela, enfim, né? Isso mesmo, e até com shorts também, por ele ter se bordado, uma blusa azul, bique, uma blusa amarela, uma camisa de seda, qualquer um dá pra fazer essa junção. Na verdade, hoje na moda também não tem mais o que não poder usar, né? A pessoa vestiu, olhou no espelho, achou que tá linda, ela vai, que todo mundo vai achar que tá linda. É aquela lei da atração, né, Ti? É verdade. E a gente sabe que, e eu costumo dizer isso sempre, você tem a moda ditando aí uma tendência, ou seja, o amarelo, o azulejo, enfim, um monte de coisa. Mas você faz seu estilo, você tem que se adaptar também. E se você gosta, você usa. Se você não gosta, não é obrigado a usar. Né? Isso mesmo, você tem que... A moda tá ali, você tem que unir ela a seu favor. Então assim, aí eu amo particularmente pernas de fora. Shorts, saia, eu não sou muito fã de calça. Então assim, mesmo que as calças estejam em alta, eu não vou usar. Porque eu não gosto, entendeu? Então assim, eu tento trazer pro shorts ou pra saia aquele modelo. Então assim, tem gente que ama salto alto, então invistam no salto alto. Tem gente que gosta de blusa com mangas, que porque não gosta do braço, isso e aquilo. Então assim, tem moda pra todos os gostos. Eu acho que você tem que achar o teu estilo, olhar no espelho, se sentir bem e ir pra rua. Com certeza. Gente, tá aí dicas de moda também da Pamela Ferrari, que tá aqui especialmente pro Coquetel da Santa Greta. Obrigado, Pamela. Obrigada a você, Ti. Parabéns a Ange, né? A loja tá linda, um ano já, e muito mais sucesso pra ela.